Fala aí pessoal, quem fala aqui é o Luiz Sou, trazendo mais um vídeo aí pro canal Luiz TV. A gente vai continuando aqui com a nossa lista de reprodução do festival Estação de Outono. A gente tá aqui com o Mito da Oi aí, Mito. E aí? A animação do Mito é sempre a melhor. Pessoal, seguinte, a gente vai fazer aqui agora mais um evento da temporada aqui, chamado de Porsches Porretas aí, valendo o Porsche Cayenne, tá? Esse Porsche Cayenne aí que é um dos carros raros aí do jogo também. Já foi mais raro, né? Depois que eles saíram distribuindo aí igual água, o carro também ficou facinho. Bom, a restrição de carro é que tem que ser um carro da classe S2 998, tem que ser um carro caro. Fica um pouco vago. Eu tenho uma Lamborghini Veneno aqui, acredito que sirva, espero eu, né? Bom, vamos puxar o evento aqui então. O Mito também não tem nem ideia com que carro que ele vai, porque a gente não sabe nem a definição do que é um carro caro. A gente espera que os nossos super, hiper, mega carros aí, eles sejam carros caros, né? Bom, Cara o suficiente pro jogo. esperamos isso. Bom, pelo menos a minha Veneno eu consegui. Então tá valendo, tá de boa. Só falta aparecer pra mim. Aí. Se falar que meu carro não. O carro que o Mito esperava parece que não é caro o suficiente pro jogo. Não, cara, você acredita? A few minutes later. E voltamos aí, pessoal. A gente teve um pequeno probleminha aqui de conexão. O Mito acabou caindo aí no início do lobby. Servidores hoje do Forza tá bem complicado aí. Como vocês sabem, eu tento gravar todos os vídeos na quinta-feira. E essa é a segunda quinta-feira que a gente tem problema de novo com os servidores do Forza. Eu acho que como a atualização cai na quinta-feira, e aí deve ser o dia que o pessoal procura atualizar, aí deve sobrecarregar mais ainda os servidores que já estão instáveis, né? Devido à grande demanda que está tendo aí do serviço. Então, acho que a gente está tendo problemas neste aspecto. A gente tá. O Mito tá de Ferrari FXXK, hein? Pô! Será que dá conta da Lambo Veneno? Eu acho que não. O que que você acha, miudinho? Miudinho é o nome do gato da minha esposa, gente. Só de curva. Oi? Só na curva. Na reta sempre dura. E? Vambora! Ih! Tem a Ferrari Lego aí, hein? Se fosse jogador contra a gente, eu teria um medo dessa Ferrari Lego aí tremendo. Mas como é drive a tá? Olha o Lycan Sport aí, pessoal. O carro dos Velozes e Furiosos. Carro que pulou prédio. E não consegue ficar na primeira posição. Olha que coisa feia. Eu estou surpreso, um pouco perplexo por quem está na primeira posição aqui, mas. Vamos ver se vai ficar assim até o final da corrida, né? E se dura o evento inteiro. Esse ritmo aí. Caramba, o Mito sumiu, hein, gente? O Mito tá sumindo. Quem diria? Quem diria que eu ia ficar tão pra trás assim numa corrida com o Mito? Por Caraca! isso que eu peguei soltar. Caramba! Vou testar a curvinha com ele. Meu Deus do céu. Na Cara. primeira curva eu já fui longe. Meu amigo, olha o Mito, hein? Pô. Tá vendo? Vou levar as três. Vamos ver, né? Vou deixar de ser bobo. O campeonato é longo. São três corridas. Ué, muita coisa pode acontecer em três corridas. Não tem. Vai que falam, tem equipe de Fórmula 1 chorando aí porque cancelou. Já tá certo que cancelou quatro etapas. Aqui vale dinheiro também, Mito? Lógico, não tá dizendo isso.
Já sabe o que, que eu fiz, né? Nossa, velho. O cara tava em primeiro e perde. Ai, ai, 11 posições em menos de 2 segundos, por causa de um errinho bobo. Essa pista aqui não vai dar pra ser muito. Oi? Muita curva, não dá pra ser não. Eu ia levar, velho. Nem nunca, já tava te passando ali. Você tem curva, mas eu tenho aceleração, cara. Eu saio da curva. Bizarramente. Onde já tô? Ah, então eu tive que dar ré, velho. Eu dei ré. Pior que eu tô achando que não vou passar mesmo, não, viu? Não, mas não é por causa disso não, velho. Eu tô colado com eles aqui, ó. É porque realmente eu dei uma ré, essa pista é curta. É, sabe o que você falou quando eu... Oh, nossa! Que isso? Vocês viram isso? Caraca, véi! O Drivatar encostou em mim, eu saí rodando, véi. Ai, ai, o Drivatar encostou em mim, eu saí rodando. Deixa eu chamar de bugs depois. Ah, aqui é porque não tem tempo. Porque se desse tempo, eu tenho quase certeza que você não tá virando tão mais rápido que eu. Não? Certeza não. Que eu tô. Muito certeza. Ó, vamos lá, já levamos as duas, mas agora é questão de honra terminar na frente do mito, pessoal. Questão de honra. Questão de honra ficar na frente dele. Vamos lá, hein? Vamos lá, vamos lá. Você conseguiu fazer esse speed tail? Cara, pior carro que eu já pilotei no Forza. Tipo assim, dessa categoria dela, né? Sim, eu não falei pra você, é muito ruim, velho. Cara, é muito, um carro muito bizarro, velho. Ele... Porque, tipo assim, toda McLaren, ela tende a ser de traseira. Mas elas, a partir de certa velocidade, a partir de certa marcha, elas ganham estabilidade. Esse carro não, ele não ganha estabilidade nem de última marcha a 400 por hora. Ele fica, parece que tentando derrapar o tempo inteiro. É muito bizarro esse carro. Oi, Luiz. Oi, Mita. Ah, não, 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 te joguei pra fora não. Eu fiz a minha curva, você que veio por fora procurando espaço onde não existe. Eu percebi onde é que você foi sem frear. Não, eu fui certinho. Ai, droga. Eu te falei que você não tava virando tão mais rápido do que eu. Certeza? Olha que eu tô, amigo. Ai, ai. Cuidado com essa curva aqui. Ai, droga!
Eu fosse demais, velho. Eu fosse demais. Ele não vai passar muito, eu vou ser escuro. Nossa, velho, eu fossei porque eu falei, eu pensei comigo ali, sabe? Porque eu falei, se eu não passei agora, eu não passo mais. Ah, eu falei, eu pensei comigo, cara. Eu falei, se eu não forçar pra passar ele agora, eu não passo mais. Aí deu ruim. Ai, ai. Tá certo, acontece, né, pessoal? Às vezes é um dia da caça, outro é do caçador. Hoje foi o dia da caça. Ai, ai. É, tá certo. Se pede aí do pessoal, Mito. Vai lá. Valeu, rapaziada. Bom, pessoal, valeu. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like, que ajuda a gente aí demais. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu e fui!